parou de funcionar. Mentira. Verdade. Será que você acelerou muito? Sim, acho que ele tá... Esquentou? Defeito. Vou te ligar? Não. Eu acho que tem que dar um tranco, tenta empurrar. Aí eu empurro e você dá o tranco? É. Aí, tá. Será que esquentou? Sei lá. É uma sensação gostosa, né? Correr. Ih, onde eu deixo a garrafa? Onde deixa? Tá, mas aí então, só empurrar, né? Só empurrar. Tá. Tem que ter um carro pra trás. Olha a trollagem, galera, olha a trollagem. Tenta empurrar! Vai empurrando. Não sei se dá pra ver ela empurrando. Vai! Empurra, pô! Funcionou, pode vir! Deixa eu pôr o cinto.
esse é o puro, fala. Esse é o puro suco do milho verde. Inclusive, eu vou trocar a cor na Plusart. A cor do documento ainda tá no branco, né? Mas aí eu já vou trocar pra outra cor. Ardo Grey, curti pra caramba. Envelope, isso aqui é envelope, viu, galera, lá na porta branca. Mas a gente vai colocar uma cor diferente aí. Deixa nos comentários qual cor você quer ver no golzinho. É nosso GolTube, isso aqui é meu xodó, irmão. Isso aqui é meu xodó, velho. Então, mano, o golzinho tá como? Tá pelo, mano. O golzinho tá pelo, velho. Salve! Fala, pai, tá bem? Como é que você tá? Bichão? Lavar, vou lavar ele. Eu vi você lá na vivinha, tá ligado? Morar lá na Dona Silva, no Capão. Aí eu olhei pro Siri, pra vir daqui, a mulher. Pô, você conhece ele? Eu falei, mano, talvez eu conheça. Eu sigo ele no Facebook, pá. Ele é mesmo, ele é. Eu sou louco, falei, é nada, ele é. Ô, tamo junto. Vamos tirar uma foto aí, pro meu filmando lá. Desce aí, pai. Tá porrondando aí, ó. Vamos dar uma lavadinha no carro. É nóis. Olha essa visão, mano. Vou bater uma foto sinistra aqui, velho. Caraca, esse céu lá quebrado é... Até você fica bonito nesse céu, hein, ó. Você viu? Nossa, tá muito lindo. O que você tá fazendo? Cardio. E o Vesgo vai ter que tatuar o peito. Você viu como o Zé tá dedicado? Já deu uma diferença, né? Mas então, quando que acaba? Oi? Quando que acaba? Quanto que é a data? Dia 31 desse mês, final. Eu vejo que vai botar o abdômen em 30 dias aí. Sai fora. Bota não, Fãs. Você que não acompanha, tá rolando o projeto aí, Vesgo vs José Tartaruga, Super Nintendo. Não, aqui estão. Nunca vai botar. A desculpa dele é que tá... Consegue. Só precisa trocar essa bandeira, velho. Já pedi já pro meu primo organizar isso aí. Trouxe o meu primo, né? Não é o meu primo que mora comigo, é um primo que veio de Minas aí pra botar ordem algumas coisas, tá? Se ajeitando. É muita coisa, é muita gente. Trocamos aí algumas pessoas. E vai trocar mais. Você que não acompanha, Mansão Maromba. Esse aqui é o Instagram. Segue o canal também. Acompanha, tá no link na descrição. Paralelo a isso, nós tá com. A casa hype, né? Que seis pessoas num cômodo só ali, ó. Onde eu nasci, mó brisa. E deixa o comentário aí, galera. Deixa o like. Muita coisa acontecendo, muita coisa pra acontecer. Muita. Espero mudar cada vez mais pra positivo.